Diz esse negócio aqui que nós estamos online. Fala, macacada. Poderoso porco na área. Hoje aqui invadindo o Insta da Casa dos Quadrinhos para a gente conversar com o Lucas Benetti sobre o projeto dele que está no ar e a carreira dele toda, que é o projeto do Anansi. Primeiro, agradecer a Casa dos Quadrinhos, né, pelo espaço aí pra gente. E agradecer você também por estar disponível aí para trocar essa ideia com a gente aqui. Vai ser bem bacana. Eu tava pensando antes de entrar aqui que eu sempre conto uma história do começo da minha carreira lá, quando eu tinha 10 anos de idade, mas acho que vai ser a última vez que eu vou contar essa história. Eu era moleque, do nada, assim, na escola, eu virei e falei, tipo, ah, quero escrever um livro, tá ligado? E aí, tipo, ah, mas como que eu vou escrever um livro? Preciso de mais criatividade. Aí, tipo, a menina que tava sentada do meu lado falou, ah, lê Harry Potter, então, é mó criativo, tal, tá, não sei o quê. Só que, meu, na época, assim, tipo, o livro não era uma coisa acessível, né? Era anos 2000, final do Fernando Henrique. Tipo, tava começando a ficar um negócio, assim, mais acessível pra gente e tal. Aí acabou que meus pais conseguiram comprar para mim os dois primeiros livros do Harry Potter, tinham acabado de ser lançado. Foi isso, assim, foi onde eu comecei a ler de verdade, assim. Tipo, o que eu falei lá na quinta série lá ficou lá, não escrevi nada. Aí, tipo, eu tive contato com o Neil Gaiman em 2010, assim, tipo, comecei a ler ele, eu nunca tinha lido nada dele. E aí começou a nascer aquela vontade de novo de escrever, né? E foi quando eu comecei mesmo a digitar as primeiras histórias, assim, e tal. E tô aí até hoje, digitando. Cheguei a fazer uns cursos, entrei na Quanta, fiz curso de roteiro com o Ted Nice também, que aprendi pra caramba, né? Você vai desse processo de procurar se formar e tal, você vai para Quanta, participa do Gibi Quântico, produz um primeiro livro, né, que é o Isso. Andorá. Andurá. Isso. É, na verdade, eu fiquei enrolando porque eu tenho a língua presa, ele tem um R trêmulo aí, que ia me derrubar. Aí eu joguei para você completar a frase. Você faz Andurá, e aí a gente chega ao ponto zero, que devia ser o ponto zero dessa conversa, que é o projeto do Anansi no Catarse. Que, bem, é um projeto de livro ilustrado, né? Não Isso. é quadrinho, propriamente dito, apesar de contar com um quadrinista já bastante reconhecido, que é o Jefferson Costa, que, para quem não conhece, a pergunta é debaixo de que pedra a pessoa estava escondida, que não conhece André Diniz, Jefferson Costa. O Jefferson Costa, o trabalho talvez dele mais popular é o Jeremias Pele, que ele fez em parceria com o Rafael Calça, né, Isso. ano retrasado, se eu não me engano, e que é o seu parceiro no Anansi. Então conta pra gente o que é o Anansi e como que esse projeto começou. O Anansi, ele veio assim logo depois do Andurá. Eu voltei lá de Paraty, onde aconteceu a celebração do prêmio lá, né? E aí eu falei, meu, preciso de um próximo projeto, né? Como é que vai ser isso aí e tal? Aí eu tinha tido contato com a Anansi nos livros do Neil Gaiman, Deuses Americanos e Os Filhos de Anansi. E, putz, aquela coisa, né? Ah, é um deus das histórias. O cara é o deus do ofício que eu adotei para mim, assim. Tipo, ele é o deus daquilo que eu vou escrever, se você olhar metaforicamente, assim, tá ligado? Se ele é deus de todas as histórias, ele é o deus daquilo que eu vou escrever ainda. Então, tipo, eu preciso fazer alguma coisa com ele, assim, até em homenagem a ele, assim, tipo, eu preciso fazer alguma coisa. E eu comecei a pensar que, tipo, ele não é muito conhecido aqui no Brasil e tal. Então, ah, vou seguir nessa linha do infantil, que o Andorá também, tipo, tem essa pegada infanto-juvenil, assim. Então, vou seguir no infanto-juvenil, vou fazer alguma coisa pra molecada, assim, do Anansi, né? E aí eu comecei a pesquisar e tal, ver o que que eu podia fazer dele, o que já existia, como eu podia trazer ele para cá, para o Brasil, tipo, apresentar ele e tudo mais. Aí eu descobri essa história, esse conto, que fala sobre como ele virou o deus de todas as histórias. Então, tipo, ele não era, e aí, tipo, ele se tornou de alguma maneira, e ele teve essa jornada. E ela é narrada no, nesse conto, né? E eu falei, cara, é isso, é tipo. É exatamente o que eu tava procurando para falar sobre ele, assim.
Então, tipo, eu comecei a trabalhar em cima dessa história lá em 2014, no segundo semestre de 2014. E escreve, reescreve, faz várias versões. Acho que eu fiz umas 5 versões dessa história, assim. Sempre buscando abranger todos os pontos, buscando, assim, tipo, essa questão do respeito com a entidade, né? Porque tem gente que ainda acredita... Ainda não. Nunca deixou de acreditar nele, lá no, na África, né? É, em alguns locais lá. Então, assim, é aquela coisa, né? Não é mitologia. É uma crença, né? É cultura de outras pessoas, assim. Então, tipo, como trazer tudo isso pra cá e, tipo, manter esse respeito e tal? Faça, por favor, o jabá da campanha. Explica pra gente como é a campanha. Já bateu a meta, então o que você quer falar? Por que a gente tá falando da campanha? Não precisa apoiar. Já vai acontecer. Não. Apoiem sim, com certeza. Apoiem pra gente conseguir doar mais livro. Acho que o foco principal, óbvio, que vai ter os cacarecos lá de meta estendida pra quem apoiar. Mas o importante também é a gente conseguir doar livro. Porque a gente... Outra coisa que casou com o Jefferson foi isso, assim, essa questão social, assim, de doar, de ter acesso. A gente até teve uma conversa sobre se a gente ia disponibilizar PDF ou não, se ia ter uma opção só de PDF. E ele pontuou que é importante só o PDF, porque tem gente que só lê pelo celular, tem gente que realmente não tem, ainda que não tenha tido... O acréscimo de 12%, mesmo assim, tem gente que não tem acesso a livro, né? Então, tipo, ele defendeu super de colocar o PDF, então vamos colocar o PDF, porque o objetivo é, assim como a Nancy espalha as histórias, o objetivo é espalhar essa história. Inclusive, uma coisa assim que eu fico olhando aqui as métricas do Catarse, e tipo, a gente atingiu já 21 estados do Brasil. A gente já quase atingiu o Brasil inteiro, cara. Isso pra mim é sensacional, porque tava dentro do meu objetivo, sabe? De conseguir espalhar isso. Você tinha falado disso, né? De furar a bolha, né? Sim, exatamente. E não falar só pras pessoas. Exatamente. E imagina quantas pessoas agora... A gente tá com 538 pessoas apoiadas agora, confirmadas. Imagina o quanto de gente interessada em pesquisar sobre outros deuses ou... outras divindades, ou até mesmo sobre a Nancy, e produzir mais conteúdo, sabe? Tipo, quantas pessoas a gente não pode influenciar dessa maneira positiva, né? Então, tipo, tô atingindo lindamente o objetivo. Então, eu espero que as pessoas continuem apoiando pra gente conseguir doar mais. E chegar em mais pessoas. Na hora que a gente fez a conversa de bastidor, você já me provocou, assim, porque eu falei, a gente tava conversando, falei, pô, você pegou uma divindade que não veio pro Brasil, né? A gente ouve muito o Anansi lá nos Estados Unidos, né? O próprio Gaiman faz essa referência no Deus dos Americanos. Uhum. Ela é uma divindade que tem uma penetração no Caribe, mas não está nos ritos brasileiros. E aí a minha ignorância, eu falei assim, o povo que cultuou a Anansi não veio para o Brasil com o tráfico escravagista, né? Não foi escravizado para o Brasil, mas foi. A Anansi é uma divindade de Gana. Gana veio gente pra dedéu aqui pro Brasil, né? Tá ali anotado. Os Akans é o povo que tem a Nancy como divindade. Aí você já me provocou, porque eu fiquei pensando, tá, por que que não veio pra cá? Então, tá aí um problema de pesquisa, então, pra quem pesquisa cultura e ancestralidade negra. Por que que não veio? Né? Por que que a Nancy não tá aqui? Ou veio, se misturou em outra divindade que a gente tem? Enfim. Volto eu às perguntas. Diga. Você levantou nos bastidores a questão do Exu, né? Que ele é um trickster god também, assim. Então, sim, tipo, sim. De repente pode ter, do mesmo jeito que o Anansi lá nos Estados Unidos, ele se diluiu com o irmão coelho, né? Que eles chamam, o Brother Rabbit. O Anansi teve um pouco dessa mistura, assim. Então, tipo... Inclusive, o Anansi lá mudou de nome também, né? Tipo, ele virou... a tia Nancy, se eu não me engano, ou tio Nancy. Então, tipo, ele teve essas variações de nome, assim. Então, tipo, acho que pode ter ajudado a não concretizar ele como um nome só, sabe? Isso pode ter acontecido aqui também. Eu tô chutando, tá? Então, a quem for compartilhar a pesquisa comigo. Mas é um chute orientado, assim. Você não chutou sem saber pra que lado que tinha que chutar.
Porque muitas das divindades que a gente tem no Candomblé, que a gente mais conhece, né, que é o rito Nagô, Banto Nagô, são outras divindades que foram sendo aglutinadas. E aí uma ficou com o nome, mas lá dentro dela, né, eu estou falando de maneira grosseira, você vai ter lá elementos de outras que foram aglutinadas. É possível, talvez a Nancy tenha sido diluído em alguma outra. A gente brincava disso no bastidor, né? Eu acho que tem elementos do Anansi que estão em Exu, por exemplo. Né? Mas sim, o sim. Caráter das histórias, né? O caráter griot, né? Esse sujeito que conta histórias, né? Não é uma das principais características que eu me lembro de Exu, não. Mas, enfim, tá um problema de pesquisa aí. Quem quiser, não precisa achar que tá me roubando, porque eu não vou ter tempo. Pode pesquisar. Eu ajudo, se quiser. Mas é, você que tem que capitanear. Gente, obrigado para todo mundo que assistiu até aqui. Para quem não ficou até aqui, não deu conta. Para aqueles que assistirão no futuro, porque vai ficar gravado, que agora eu consigo gravar! Aê! Isso aí! Aê! Já deu certo, vai dar de novo. Vai pro então, YouTube, muito obrigado. Tudo. Vai tudo, rapaz. Que sucesso. Beijo, macacada. A gente se tromba aí nas esquinas da vida. Xará. Abração. Falou. Boa sorte para a campanha. Que tenha muitos livros para serem distribuídos. Obrigadão. Até a próxima, gente. Obrigado. Tchau.